No próximo dia 12 ao dia 13, sábado, será realizado o primeiro seminário de educadores do SESI. Uma reunião nessa manhã acertou os últimos detalhes para esse evento, contando com a participação de professores e coordenadores, cujo objetivo foi trabalhar os critérios de participação da comunidade envolvida. Nós iremos receber 180 professores da rede SESI de ensino do Piauí, professores vindo da escola Nilo Coelho, senador Nilo Coelho de Picos, conselheiro Saraiva de Teresina e da escola integrada aqui de Parnaíba. Também temos do CAT de Piripiri e do CAT também de Cocal. Então são 180 professores. Nós iremos iniciar as atividades no Centro de Formação Profissional José de Moraes Correia, com acolhida, com o café da manhã, que vai ser servido aqui na quadra. Posteriormente nós nos deslocaremos para o auditório Teles Memória Ferraz, onde nós teremos uma palestra magna de uma técnica, de uma assessora do Departamento Nacional, que é Jesulina, que lidará sobre educação e o mundo do trabalho e qualidade de vida. A temática a ser discutida, através de 5 palestras, será a educação voltada à vida e ao mundo do trabalho, o objetivo estratégico da área de educação 2012-2017. No sábado, a segunda parte do seminário acontece no Centro Recreativo do SESI Lagoa do Portinho, onde a palestra Vivência Pedagógica a ser proferida pela professora Andrea reforça a parceria entre SESI e Fundação Pitágoras, relacionando-os ao seu papel de ensino. É o primeiro seminário de educadores do Piauí e fazer toda essa parte pedagógica dessa formação de professores. A gente sabe que a educação é a base do desenvolvimento de qualquer comunidade. E o sistema das indústrias, ele tem uma preocupação muito grande com a formação do seu profissional, dessa mão de obra, e o SESI vem contribuir com isso. A Fundação Pitágoras vem subsidiar nessa prática pedagógica. No sábado, nós vamos fazer um trabalho com toda a equipe de professores, de docentes, justamente da reflexão da sua prática e, consequentemente, como isso reflete na indústria.